Você conhece os méis das abelhas sem ferrão? São abelhas nativas do Brasil e que oferecem alimentos únicos. Esse daqui é um dos méis mais complexos nativos do Brasil. É o mel da abelha borá. O mel da borá, Tetragona clavipes, é um dos méis brasileiros nativos do Brasil mais complexos em termos de aroma, fragrância e sabor. Ele é muito valorizado, sendo um dos principais, um dos méis mais caros, produzido pelas abelhas nativas, as abelhas sem ferrão do Brasil.